gente precisa de mais munição. Peguem o que acharem. Até lá usei facas, punhos, qualquer coisa. Caçadores! Começa a caça! Passando pelo muro mais baixo, atirem neles! Beleza! Precisa de mais munição. Peguem o que acharem. Até lá usei facas, punhos, qualquer coisa. Caçadores! Começa a caça. Passaram pelo muro mais baixo. Atirem neles. Precisa de mais munição. Peguem o que acharem. Até lá usei facas, punhos, qualquer coisa. Caçadores! Começa a caça. Passaram pelo muro mais baixo. Atirem neles. Precisa de mais munição. Peguem o que acharem. Até lá usei facas, punhos, qualquer coisa. Caçadores! Começa a caça. Passaram pelo muro mais baixo. Atirem neles. Caça! Caça! Avançando! Valeu, Jack. Humanos! Atacar! Dormindo! Caçando! Débio! Avistei! Precisa de mais munição. Peguem o que acharem. Até lá usei facas, punhos, qualquer coisa. Caçadores! Começa a caça. Passaram pelo muro mais baixo. Atirem neles. Caçando. Eles não podem vencer. Eu fui ferido. Solta. Avançando! Caça! Bela assistência, Jack! Pereça! Avançando! Localizei! A gente precisa de mais munição. Pega!
Peguem o que acharem! Até lá usem facas, punhos, qualquer coisa! Caçadores! Começa a caça! Passaram pelo muro mais baixo! Atirem neles! Caça! Caçando! Avistei! Fui ferido! Ah, como é? Indo na sua direção! Caçando! Vai servir. Pegou um! Não desista! Tio, acabamos com eles. Então vamos abrir o portão. Temos que cuidar dessa vila inteira.
Zion! Perca mais alguém. Oscar, você precisa vir também, cara. O seu povo não merece isso. Eu vou levar isso. Estão arranhando a porta! Pega a armadilha de choque! Tive uma ideia! Eles vão entrar! Beleza, feito. Eletrifica o chão da porta. Vou deixar eles entrarem.
Jack, vai lá. Filhos da puta! Vamos lá! Cuidado, molecada! Mais Swarm vindo! Mais uma vez, vamos acabar com eles! Excelente. Depósito de armas aqui. Cuidado, molecada! Mais Swarm vindo! Mais uma vez, vamos acabar com eles! Armadilha de choque! Vamos! Quem vai ser o próximo? Armas aqui. Certo. Mas que porra foi essa? Não, puta que pariu! Ai, merda. Abaixa, é um stamp! Acaba com isso antes que bate mais alguém!
Avistado. Jack, armadilha de choque. Alguém tenta flanquear! Não sei se importa. Vai levar meses para se recuperar disso. Mais um motivo para você vir com a gente. Ainda temos que salvar o resto da vila. Vamos. Vamos precisar sobrecarregar o gerador. Jack, armadilha de choque. Valeu, Jack. Vamos!
que estamos aqui, do que precisa? A gente tem um Silverback, mas o único que sabe dirigir foi levado. Não deve ser difícil. Jovens da área!
aqui. Querem ajuda? Ajude a acabar com eles. Tá. Jack, armadilha de choque. Morreu. Avançando!
Tamo indo. Mais swarm chegando. Não dá pra ajudar o comboio até a vila estar aqui. Então vamos lá ajudar o seu comboio. Ajudar o comboio ou não? Vamos, temos que sair daqui. Não! Eles são seus!
senhores. Sinto muito. Valeu, JD. Por ter aparecido. Claro. Será que não é melhor tirar essas pessoas daqui? Aí. Pega leve, tá? Não, faz tá certo. A gente tem que ir. O que você... O Oscar morreu, cara. Dá um tempo pra ela. Ela vai ter um tempo no Haven. Qual é o seu problema, hein? Del, a gente tem que ir. Eu não vou. Como é que é? Já tem meses que eu tô tendo uns sonhos. Pesadelos. Mas acho que eram mensagens. O quê? Tem algo acontecendo comigo. Era da sua avó? Chega, a gente vê isso depois. Faz, reúne o pessoal. Preciso de ajuda. Tem um lugar. No norte. Acho que suas respostas estão... Não, para! De jeito nenhum! Nós temos ordens. Você vai comigo? Mas que troca, vocês dois! Eu vou com ela. Olha, se você sumir, a Jean vai notar. Certo. Vou dar as coordenadas ao Jack. Não, Cabo. Você volta comigo para Nova Efira. E essa é uma ordem direta. Bom, capitão. Foda-se a sua ordem. Não é problema seu, é coisa minha. Preciso corrigir isso. Aí, cuidado com ela. Aquele colar é um símbolo locuste. É, e daí? Ela nunca se voltaria contra nós, eu sei. É porque ela morreria por nós. Eu sei disso. Mas e se a decisão não for dela? Só a gente agora. Então, o que é que tem aqui? Um jeito rápido de sair dessa bosta.
Sabe, a gente não precisa ir agora. Precisa sim. Beleza. Então precisamos de luz. Cadê o interruptor? Kate, sabe onde fica a luz?